amigo, olá meu amigo, como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um episódio onde estudamos o espiritismo na arte com nosso querido Leon Denis. Vamos hoje descobrir a primeira e a segunda lição do espírito que se auto intitulou ou esteta e prometeu se revelar no último capítulo. Será que ele vai fazer isso? Não sei. Vamos é, estudar. Então, vamos sem demora aí para a primeira lição de O Esteta, que vem falar sobre a essência da arte, seus domínios, a criação artística no plano espiritual. e Esta psicografia foi dada em 15 de novembro de 1921 e publicada em janeiro de 1922. Vamos para o texto. Estou feliz por vos falar de uma arte que foi minha preocupação constante. Tem de cem vezes razão em defender a causa da arte e colocá-la em paralelo na Terra e no espaço. A arte é de essência divina, é uma manifestação do pensamento de Deus, uma radiação do cérebro e do coração de Deus transmitida sob a forma artística. No entanto, muitas coisas do plano divino não podem ser transmitidas aos homens. A arte, sob forma de inspiração, faz parte desse todo maravilhoso que compõe o universo? É. O relâmpago, ou antes, é a centelha que estabelece a relação entre Deus e suas criaturas. Vós podeis vos perguntar quais são os reflexos que guardamos da arte após haver passado sérios de existências em diferentes mundos. Eu vou tentar vos dizer: em vossa terra, a arte ainda é uma coisa pouco importante e vos contentais com isso. A arte existe em todos os domínios: no do pensamento, no da escultura, no da música. É neste último que ela se manifesta melhor e torna-se acessível a mais cérebros. Primeiro, quando o espírito humano encarna na Terra e que traz, seja da sua vida no espaço, seja em consequência de um trabalho anterior nas vidas terrestres, uma certa noção do ideal estético. Quando chega a maturidade na sua vida terrestre, sua bagagem artística se exterioriza sob a forma de inspirações ligadas a uma qualidade mestra que nós chamaremos de o gosto junto ao sentido do belo. Eis aí, pois, o artista criado e pronto para trabalhar sobre a matéria. Bom, tem muitas coisas interessantes que a gente precisa falar sobre isso. Primeiro, dá para entender que o esteta é um artista e que trabalhou com diversos tipos de artes em diversos mundos. Dorme com essa! Nós não estamos falando de um espírito que passou só pelo planeta Terra, né? De provas e expiações, e sim por mundos também mais evoluídos. E vem dizer sobre. Que tudo é inspiração divina da verdadeira arte. Lógico que nós em todos os campos nós temos arte e temos o um negócio para ganhar dinheiro. Seja na pintura, na música, especialmente. Ultimamente está uma coisa de louco, né? Que as músicas para você mascar hoje e jogar e cuspir amanhã, enquanto tem músicas que foram compostas há 500 anos, que a gente está fazendo até hoje, admirando e causando uma comoção. Isso em tudo, tá? Em todos os tipos, né? E uh, diz aí que a arte existe em todos os domínios, mas que se manifesta melhor e torna-se acessível, especialmente na música, né? E que é, quando a gente encarna na terra e, e tem uma coisa que infelizmente é uma constatação em vossa terra a arte ainda é uma coisa pouco importante e vos contentais com isso. A gente vê como a arte é desprezada pelos governantes, né? Ainda é muito pequeno, porque assim, ah, vai ter pandemia, corta a arte. É o momento que os artistas mais precisaram de, de socorro. Não, corta. Corta. Ah, tá, vai faltar dinheiro em alguma coisa? Não, corta da arte. Como se a arte fosse assim, ah, é luxo, é frufru, é frescura. O povo não precisa disso. Como não precisa? A cultura <coughs> é que faz um povo. Né? A arte do povo é que alimenta a alma. Tão importante quanto alimentar o corpo físico. É alimentar a alma com arte, com cultura. Nós temos sede de cultura. E outra, a cultura nos deixa mais inteligentes, mais sensíveis. Bota uma criança. Aliás, você tem criança? Por favor, desde Piquitico. Bota para tocar algum instrumento, para aprender alguma coisa, algum instrumento, alguma música ou algum tipo de arte, pintura, dança, o que você quiser. A arte faz uma transformação radical com esta criança. Vai tornar uma criança muito mais sensível, né? muito mais é, delicada no sentido de tratar com os outros. E vai desenvolver também todos os seus lados, não só artísticos. Não, eu vou fazer, mas meu filho vai é, seguir a profissão que ele quiser, beleza. Mas a arte engrandece todo mundo, mesmo que ele não resolva seguir pela vida de artista, que, aliás, é das mais sofridas que a gente pode imaginar, né? Então, Esteta vem nos falar aí que é, quando a gente tem este ideal, né, mesmo que a gente não faça, mas quando a gente tem esse ideal, essa inspiração, essa busca pelo belo, já está pronto o artista de correr atrás e criar, né? Se inspirar no mais alto para criar. Isso é a coisa mais linda do mundo. Quando esse artista realizou uma vida de trabalho, ele retorna ao espaço. Lá se libertará do seu ser. Uma quantidade imensa de pensamentos que ele deseja concretizar nesse meio fluídico, ele terá todos os materiais necessários para reconstituir o que seu pensamento aprisionado na carne não pôde realizar em uma só existência. Aí eu fico pensando, aí você vou citar um monte de exemplo, tá? Eu vou divagando aí e você divaga por aí também. Por exemplo, nós. Faz pouquinho tempo que a gente perdeu o maravilhoso, lindo, perfeito Zé Celso. Imagina o que, é que ele deve estar aprontando no mundo espiritual. Todas as criações que estavam na cabeça dele, mas ele não conseguiu fazer, limitado pela matéria, pela possibilidade, pelos proa que não sai, pela lei, Paulo Gustavo, que o povo cisma em, em distorcer, que nem nosso estado, o governador fez um negócio quase impossível de ser usada. Imagina como ele está criando no mundo espiritual que ele não precisa nem de ninguém, ele sozinho. Imagina, pensa e a coisa flui. Ah, meu Deus, quanta gente que deve estar sendo beneficiada aí com esse poder criativo da, da alma da altura, da altitude dos céus. É lindo demais, é só de imaginar, arrepia, né? O espírito não possui órgão visual, mas o pensamento reúne todos os sentidos. Primeiro, ele recebe em sua memória as mais belas coisas que sensibilizaram seu cérebro na existência precedente. Se ele viveu em um meio elevado, graças às diretrizes adquiridas, os quadros que passaram em seu pensamento serão verdadeiramente inspirados pelo culto do belo. Portanto, nosso ser espiritual, em nome do seu trabalho, será, em pouco tempo, transferido a um meio fluídico suficientemente puro, livre de parcelas materiais, e de lá poderá receber, pela lembrança, o reflexo artístico de suas vidas anteriores. Por um simples querer, tudo se concretizará com a ajuda dos fluidos ambientes. Esse espírito era pintor. Seu pensamento refletirá os quadros dos mestres que ele conheceu e amou. Era escultor. As formas antigas ou clássicas, ou aquelas da sua época, aparecerão sobre a tela do seu pensamento. Depois, com o tempo, outros espíritos, não atraídos pela arte, mas desejosos de se elevarem em direção a um plano superior, se agruparam em torno dos seres que, por seu trabalho e seu adiantamento, planam em regiões fluídicas mais puras. Esses seres, que se aproximam do artista, receberão mais facilmente o pensamento deste último. Por um trabalho prolongado, se estabelecerá uma fusão entre o espírito do profano e o espírito do artista. Pouco a pouco, o profano receberá em seu pensamento os quadros e as cenas artísticas do seu mestre espiritual e poderá, então, experimentar alegrias estéticas muito grandes e se tornar, ele mesmo, artista em uma futura existência, porquanto terá recebido os primeiros elementos da arte no contato com um ser mais avançado do que ele. É assim que geralmente os meios artísticos se perpetuam da terra ao espaço, do espaço à terra e nos outros mundos, visto que existem aqueles em que os meios de criação artística são mais ricos do que em vosso globo. Você pode imaginar como é que essa troca é incessante e essa troca de conhecimento, essa troca de inspiração acontece no espaço? É lindo demais. Vamos concluir a primeira lição aqui. Devo acrescentar que os espíritos, por trocas de pensamentos, podem criar formas com a ajuda da sucessão de cores que é infinita no espaço. Quanto mais os planos são elevados, mais a sucessão de cores é desenvolvida. Na atmosfera terrestre não podemos exteriorizar nosso pensamento de uma forma clara e precisa. É como se vós quisesseis projetar vosso pensamento sobre uma tela cinzenta em lugar de uma tela branca. Às vezes os espíritos se reúnem, através de seus pensamentos, Trocam formas, criam quadros variados. Se um espírito que viveu em um mundo superior se encontra no meio deles, ele faz seus irmãos menos privilegiados aproveitarem os recursos artísticos que ele pode adquirir. O criador dessas cenas tem o poder de destruir imediatamente o que seu pensamento criou. Portanto, essas cenas são passageiras e pessoais ao espírito, mas aqueles que têm o desejo de se elevar podem aproveitar essa projeção artística. Constituída pela combinação de moléculas fluídicas emanadas do meio ambiente. Gente, pare e pensa. Ah, eu, eu sou muito empolgado. Sou muito empolgado, né? As cores, as infinitas cores, a beleza, capacidade criativa, como a gente pode aprender, né? Com diversos artistas, de, especialmente os mais iluminados, todos co-criadores do universo. Vamos para a segunda lição. Que vai falar sobre composição virtual de obras artísticas, a eclosão da inspiração. Esse comunicado foi dado em 22 de novembro de 1921 e publicado em é, janeiro de 22. Após ter vos dado a descrição das cenas artísticas que registramos no espaço, para vós será interessante saber como agrupamos os elementos dessas cenas para compor virtualmente esses quadros. Olha que interessante, né? E, e olha que naquela época nós não, não temos nada hoje a gente fala de mundo virtual de gamificação de etc etc mas estão falando que esse espírito disse lá em 1921 né muito interessante então vamos continuar o texto Tentarei vos fazer compreender como reunimos as moléculas necessárias para que a nossa vontade possa projetar os fluidos capazes de se transformarem em obras que simbolizem a beleza sob todas as formas. Essas obras serão sentidas e percebidas por outros seres fluídicos que não são criadores. Os seres imateriais que flutuam nas regiões fluídicas, infinitamente ricas e sutis, só as alcançaram por uma longa e progressiva evolução pela qual adquiriram conhecimentos e aptidões suficientes para eles. Mesmo poderem criar, no mundo onde vivem, entre suas existências humanas. Vejamos um exemplo. Um grande escultor, um grande pintor ou um grande artista parte da Terra. Ele ainda está sob a impressão dos trabalhos que executou durante sua existência anterior, chegado ao espaço, não estando mais o seu espírito limitado pela matéria. Ele revê o caminho percorrido desde o dia em que recebeu a essência criadora divina e adquire a certeza de que poderá, nas novas existências, desenvolver e completar o que vós podeis chamar de parcela genial. Ele vai ver, no espaço, desenrolarem-se si todos os fatos proeminentes que presidiram a eclosão da sua inspiração. Se ele era arquiteto ou escultor, imediatamente, de acordo com sua vontade, sua memória voltará a traçar os monumentos ou as obras de arte que ele criou. Admitimos que ele plane nesse meio do qual acabamos de falar, após um apelo a Deus, seu pensamento encontrará, por suas radiações, fluidos suficientes para reconstituir todas as suas obras. Se elas têm um caráter verdadeiro de beleza, se a inspiração é pura, se o ideal é elevado, os outros seres que rodeiam o artista sentirão despertar em si mesmos um desejo de imitação e, pouco a pouco, o véu material sendo levantado. Seu pensamento pessoal será fecundado pelo do artista. Assim, um grande mestre e escultor fará reviver esses belos monumentos nos quais a glória do Altíssimo foi cantada durante séculos. Então, imensas catedrais serão reedificadas. Mas o artista não se limita sempre à obra que criou. Sua visão à distância também reencontra as obras dos seus discípulos e, algumas vezes, na sua inspiração continua no espaço. Para formar de novo obras que tomam a diversos autores as partes mais bem-sucedidas de suas concepções. Se vós penetrásseis no espaço, no plano elevado a que me refiro, poderíais perceber que monumentos que não são semelhantes àqueles erigidos no vosso mundo são reconstituídos pelo pensamento fluídico de seres inspirados por Deus. Aí você para e pensa: Michelangelo, depois que, é que, depois que desencarnou, o que ele aprontou no plano espiritual? Ah, meu Jesus, é, é, é meio difícil de imaginar, né? De tamanha riqueza, porque a gente está tendo um relato aqui de algo de, de mundos e planos mais elevados do que o planeta Terra. Então, o artista que acabou de desencarnar, ele pode reconstituir todas as suas obras e mais reconstituir com uma beleza infinitamente maior do que aquela porque não está limitada pela matéria. Pare e pensa, gente, é para explodir a cabeça de qualquer um esse negócio. O Criador Supremo dá a cada um de seus filhos uma parcela animadora que se exterioriza quando o culto do belo e do ideal desperta neles. Vossos monumentos religiosos são as imagens vivas desse fato. Esses telhados arrojados, lançando-se em direção ao céu, não são uma imagem fiel do pensamento do ser humano elevando-se em uma prece derradeira a esse Deus que nos criou. Quer seja uma catedral ou um templo da Antiguidade, quer seja na Grécia, em Roma, em Florença ou em vosso país, procurai sempre. Encontrareis a confirmação de que o pensamento superior presige a eclosão das obras arquitetônicas. Faço uma pequena comparação, talvez me afastando do meu assunto, se considerardes a história da arquitetura na Alemanha nestes tempos modernos. 8. Constatareis que a elevação em direção ao céu é ausente. Que formas maciças e quadradas substituem a cúpula ou a ogiva, o pensamento estende-se sobre a terra e não se eleva mais em direção ao divino. Em pintura, estudai a escola florentina na época da Renascença. Verificareis que quando as obras têm um cunho místico, os traços se divinizam e as cenas tomam características de real beleza e de verdadeira grandeza. Ocorre o mesmo em todas as artes. A música sacra, por exemplo, tem um caráter que toca de mais perto o divino, enquanto que a música profana, quando se aproxima da matéria, reveste a característica de um realismo baixo e grosseiro. Nossa, a gente só pode imaginar tudo isso, né? Mas é encantador. Fala a verdade. Ela não é, né? Esse o esteta, um artista e espírito superior. Que vem nos trazer essas informações que deixam a gente enlouquecido, especialmente se você for artista né, de algum tipo. Não estou falando de artista profissional, estou falando que desenvolve qualquer tipo de arte. É um negócio que chacoalha a gente, né? Ah, que delícia! Bom, e com isso encerramos o episódio de hoje. No próximo, nós vamos iniciar a segunda parte. Eu estou meio gago hoje, que coisa esquisita. No próximo, iremos iniciar a segunda parte. É para estudar arte, meio de elevação e renovação, meio de aviltamento, sim, dá para ser, e a gente vai saber o que é aviltamento: o pensamento de Deus, fonte das altas e sãs inspirações. Obrigado pela sua presença, eu te espero, até o próximo episódio. Tchau!